Bom, a malta, hoje, quinta-feira, 26 de setembro, vim para aqui quando estava a começar a subir, que cheguei aqui, tirei aqui um caixote, que entretanto vos vou mostrar, juntamente com outras mais três capturas, uma de 1,2 kg, mas quero-vos deixar aqui uma dica, que é o seguinte. Pronto, vocês estão a ver este nó, o chamado nó rapala ou nó loop. Pronto. Ora bom, este nó aqui para pescar na pedra, mesmo que tenhamos o clipe, eu gosto de pôr o clipe porque o clipe ali a roçar ali na argola do ou da zagaia ou do vinil aqui do chumbo, pronto, resiste melhor. Mas eu entretanto comecei aqui há dias a usar este nó. Epá, vocês não querem saber, isto em termos de resistência mesmo para tirar, não é o peixe não arrebenta com os outros nós que eu costumo fazer, mas este aqui em termos de resistência para tirar as amostras das pedras ou as agueias com o pingalim, epá, está-se a revelar espetacular. Prontos, porque isto realmente, porque pronto, embora o nó seja feito aqui, mas não é feito, digamos, não tem, ao apertar o nó, não é assim, não tem aquela coçadela, aquele queimar da linha, não sei, isto aqui, digo-vos uma coisa, tem sido espetacular, isto não é fácil arrebentar este nó, não é fácil, entorta mais, e já me aconteceu, entortar o anzol, já uma ou duas vezes, porque realmente estava ali mesmo muito preso, do que o nó arrebentar. Tem sido espetacular. Portanto, e vou-vos dizer como é que isto se faz. Opa, toda a gente, pronto, eu penso que o pessoal, toda a gente sabe como se faz o nó rapala, mas eu, pronto, eu, há sempre a malta nova, que guardar as pontinhas, eu sei que é umas coisinhas de nada, mas é hoje, é amanhã, é depois, etc, etc. Ora bem, então vamos fazer assim, na rapala, primeiro faz-se aqui uma voltinha assim, como se fosse para dar um nó cego, não é? Mete-se aqui, bom, de quem quiser usar diretamente aqui também pode usar. Além disso, o nó rapala tem uma vantagem que permite a amostra andar mais, com mais solta, a nobre. Portanto, há quem ponha pelo mesmo lado onde sai aqui esta ponta, eu gosto de pôr pelo lado, portanto, não pelo mesmo lado onde sai aqui esta ponta, mas pelo outro lado, porque o nó fica mais aberto. Pronto, meto assim, chegamos ali o nó, portanto, aqui à beirinha, não é? E agora, depois de estar aqui, dá-se uma, duas voltas, mete-se aqui pelo meio, não só do loop, mas também aqui pelo meio das duas linhas que passam aqui pelo meio do loop, e aperta-se aqui o nó do loop. Aqui, para não estar a forçar a linha, puxar para não apertar aqui estas duas voltas que temos aqui, puxamos com os dentes ou com o alicate ou qualquer coisa, quem não tiver dentes, eu ainda tenho alguns. Pronto. Corta-se a pontinha e guarda-se. Isto tem uma resistência extraordinária. Isto para quem pesca nas pedras e tudo, tem uma resistência extraordinária. Tá, malta. Um abraço. Vejam agora aí essas quatro capturas, inclusive a de hoje. E tenho aí uma de 1,2 kg também, que foi tirada ontem, só ver, foi ontem. Também duas balhas. Ok, malta? Vejam lá isso. Um abraço, até à próxima. Este
primeiro foi hoje, quinta-feira 26 de setembro, estava um marcão, vocês veem. Aliás, estes últimos dias o mar tem estado bastante agitado, bastante forte, mas eles andam lá na mesma, não é? Isto para nós parece um mar. Parece é um mar bastante perigoso. Atenção, o mar estava perigoso. Temos que estar sempre uma distância de segurança para nos posicionar. Mas pronto, aquilo no meio deles eles andam lá. E desde que a gente possa lançar as amostras lá para dentro, vamos a isso. E todas estas capturas, o mar estava realmente bastante, bastante forte. Não é muito grave. Aí não é muito grande. Esse já vai para o saco. É? Vou ver o pé. Vou ver a medida. Vou ver a medida. Vou ver a medida. Vou ver a medida. Aqui eu estou com os óculos. Se tiver menos 42. Ah, tem, tem. Vai para a água. Vai para a água. Vai para a água, mas eu vou medir, mas eu vou medir. Anda lá, tem calma. Bom, pessoal, eu aqui falho sempre aqui a filmar a medida, já outra vez foi a mesma coisa. Porque eu tenho é que dobrar os joelhos, não é? Mas eu só me vergo e a câmara não filma a fita. Mas penso que o pessoal acredita em mim. Portanto, mas para, de qualquer modo, para a próxima, vou procurar filmar em condições. Ok, malta? 38. Vai para a água. E bem me pareceu ali aquele que não era muito grande. 38, para mim vai para a água. Tem calma, tem calma, tem calma, meu menino. Vá, porta-te bem. Sim, 38. Está bem, pronto, tem calma. Tem calminha. Ah, vai lá. Sim, vai lá crescer mais um bocadinho. Bom, aqui já foi na terça-feira, foi noutro local, não foi no mesmo, mas realmente também estava um mar bastante agitado, mas pronto, eles também comem, não é? Eles têm que arranjar maneira de comer e nós temos que arranjar maneira de dar com eles. Vamos lá ver. Está ali um bicho, está ali um bicho, está ali um bicho. Nossa Senhora. É uma balha, é uma balha. Tinha mal caçado. Uma balha boa, era uma balha boa.
Era uma valha boa. Deve ser o trabalho. Deve ser o trabalho. Bem boa castada, uma boa castada, vê lá. Ora bem, esta é daquelas situações em que eu tinha que puxar, tem que se puxar. Consegui passá-lo ali num estreito de pedras que tinha ali, havia lá muita pedra à frente. Tentei sempre manter a cabeça ao de cima para ele não mergulhar. E é aqui nestas situações que ter boas linhas, bom material, faz a diferença. Porque senão, de momento, perde-se um peixe e é um desgosto. Quilo e duzentas, por aí.